Os métodos científicos estão sendo cada vez mais adotados pelas empresas para a tomada de decisões. O geomarketing é um desses métodos. Para falar sobre esse assunto, o Portal HSM convidou o Reinaldo Gregory, CEO da Cognats. Reinaldo, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Obrigado a você. Você poderia começar explicando o que é o geomarketing? Claro. O geomarketing é um conjunto de técnicas e métodos e hoje também ferramentas que as empresas vêm usando para entender os seus mercados geográficos. Né? Que são mercados geográficos? São mercados que existem no mundo real, né? Não é um mercado virtual, é um mercado definido fisicamente na geografia, entre a rua tal, entre o bairro tal, entre a avenida tal. Então, todos esses métodos, eles se voltam, diferentemente de estudos de mercados mais comuns, né, que fazem grandes pesquisas por telefone ou por e-mail, esses estudos, eles procuram entender todas as características do mercado definido geograficamente. Os métodos científicos, como eu disse no começo, estão sendo cada vez mais usados pelas corporações, uhum, né? E a tua própria carreira é um exemplo disso. É verdade. Você poderia explicar um pouquinho como você chegou até aqui e quais são os outros métodos científicos que estão sendo muito usados também? Claro. É uma pergunta bem interessante, viu, Patrícia? Porque eu, quando me formei em demografia, que já é uma formação bastante específica, bastante acadêmica, eu fiz doutorado fora, nos Estados Unidos, fiz mestrado em economia, eu me deparei com essa questão, o que eu vou fazer com esse conhecimento e como que eu posso usar esse conhecimento científico para ajudar empresas. E descobri que as empresas já tinham descoberto isso por mim. O mercado já, nos Estados Unidos e também no Brasil, já estava já amadurecendo a ideia de contratar e de trazer para dentro de casa profissionais com esse tipo de especialização, profissionais que tinham especializações bastante acadêmicas, que até então não teriam oportunidades no mercado privado, para ajudá-las a melhorar os seus processos de tomada de decisão. Isso tem aplicações em vários segmentos, né? O geomarketing é o que nos interessa, é onde a gente acabou se especializando, mas tem outros. Por exemplo, grandes bancos hoje, financeiras, tomam decisões de para quem vender um determinado produto ou para quem oferecer um determinado produto e não outro produto, baseada em análises estatísticas, demográficas, sociológicas, e para isso contratam profissionais com esse tipo de perfil. Tá certo. E o geomarketing, falando especificamente agora do geomarketing, para que tipo de negócio ele é mais indicado? Olha, quando a gente pensa em geomarketing, normalmente as pessoas que já ouviram falar o termo geomarketing pensa em site location. Tá? Site location é um instrumento através do qual o geomarketing ajuda empresas, normalmente empresas de varejo, a localizar unidades de venda, lojas, PDVs, isso pode ser estendido também para bancos, por exemplo, que querem expandir suas redes de agências e querem saber aonde localizar as próximas agências. Porque essa questão da localização do ponto, né, que para varejo é essencial, a gente ouve tanto falar de que o varejo que é fundamentado, né, na boa localização dos seus pontos de vendas, e isso é verdade, isso também é verdade para outros negócios, como o negócio financeiro no varejo, bancos, financeiras, etc. A questão da localização é complexa, porque não basta ter uma oportunidade imobiliária, digamos assim, né? Não basta você sair por aí e dizer vou abrir uma agência bancária aqui porque o preço aqui é bom, o aluguel aqui é bom, ou porque eles têm um terreno ou uma casa que tem o perfil que me interessa. Eu preciso saber qual que vai ser o mercado, o potencial de mercado daquela localização. E para isso eu tenho que entender das pessoas que moram naquela região, as pessoas que trabalham na região, as empresas que estão naquela região, né, e que vão gerar negócios para o meu negócio, os concorrentes que podem estar por ali também, né, e que vão tirar alguma coisa do meu negócio ou algumas vezes somar também. E o geomarketing é a análise desse todo para chegar à conclusão de se há ou não potencial para a abertura daquela nova unidade. Esse é, digamos assim, a aplicação mais tradicional do geomarketing. Mas hoje o geomarketing é usado em uma série de outras aplicações. Por exemplo, as empresas podem usar essa mesma metodologia
que procura estimar o potencial de mercado de um ponto de vendas para decidir se aquele ponto está desempenhando de acordo com o que ela espera. Então, por exemplo, imagina uma rede de varejo que tenha 100, 200 lojas, né, espalhadas pelo Brasil inteiro. Ela pode querer usar o geomarketing para decidir quais dessas lojas está hoje vendendo acima ou abaixo do que era esperado de acordo com o potencial do seu mercado.